como surgiu o nome do seu bairro? No ano de 1912, em fevereiro por ali, eu tava roubando perfume de Jurema, quando de repente... Tá usando o meu perfume? Não, Jurema, eu só tô testando. Testando o que é isso? Você tá envenenado, mulher. Quem já viu que é envenenado? Ei, Jurema, fala nisso, deixa eu pedir uma coisa pra você, mas amanhã eu vou precisar ir na praia, viu? Eu vou te contar do seu banho. Não, mulher, eu só vou fazer um serviço lá, vou até com o Clodoaldo pra ela me ajudar. Clodoaldo? É, então. Ah, quero não trabalhar nada, não. Agora pronto. Não faz nada. Você não tá acreditando em mim, não? De quê? Aquela bicha só pensa em amor. Ó, Jurema, você não faça isso, não. Porque a minha sobrinha, ela é uma santa. Oi, filho de oi. Pega o celular dela assim, ela vê. Aí depois você não diga que Jurema tá certa. Viu? Aquela bicha só pensa em amor. Ih, Jurema, deixa de ser bocona nojenta, rapaz. Tô percebendo que você tá meio estranha, tia, pra cima de mim. Não é nada não, Clodoaldo. É porque eu tive uma conversa com o Jurema e eu tô meio coisada, sabe? Tia, vamos pra nossa parte. Peraí, tia, que tipo de conversa? De oi. Pega o celular dela assim, ela vê. Aí depois você não diga que Jurema tá certa. Viu? Aquela bicha só pensa em amor. Clodoaldo, não se meta não, Clodoaldo. Eu tô tão reflexiva, mulher. Ave Maria, tia. Tá bom, tia. Eu vou pra praia agora. Eu vou para gatindum, para gatindum. Eu vou. Tia, bora cantar a música mais atual, tia. Bora, aquela outra, vai. Eu tive um amor. Tive um lovezinho. Amor tão bonito, sabe nem cantar. Tia, eu tô cantando a música do TikTok. Amor tão bonito. Daqueles que matam. Tia, chegamos, é tia. Aqui mesmo, minha bicha. Tá entrando. Ô, quem tinha que chegar, né? Era? Tia, você bora. Tá com a chave do nosso quarto? É o quê? A chave do nosso quarto, marca que tem ar-condicionado. Como é? A chave do nosso quarto, na pousada. É o quê? Aí vai ficar onde? Pelo amor de Deus, que negócio de chave, Clodoaldo? Mas vai dormir aonde? Que dormir? Você pensa que você vai pra uma pousada pra dormir? Olha aquilo ali, tá vendo não? A bola, tia! E que negócio de bola, quem vê isso diz até que gosta de bola. Eu gosto de jogar futebol. E que goste, mas a gente não veio pra cá pra isso não, bonitinha. Então vamos entrar, tia. Olha aqui, olha. Truque! Tia, tem um carro, a gente ganhou, tia, pra andar na Errou, praia. Errou, bonitinha, ó, isso aqui, ó, chega. Já vai levando aqui que o falta que plantar é isso, esse tia? Resto ali no cantinho, ai, bora. Ai, meu Deus, ai, tá meu molhado. Deus, bora, chegue, mas a tia. Não. Você tá vendo isso aqui tudo, hein, minha filha? Foi a empreita que eu fiz, viu? Não, tá tia. Faltando só o restinho. Tia, vamos comer primeiro? Você não é nem jumenta pra comer capim. Tia, na hora do almoço, o homem vai trazer arroz pra não, nós. Não, de novo não. Ai, lá, ei, lesada, pra que você tá trazendo dois? Não vai usar não, tia? Minha filha, tem que ser de um em um que eu tô ganhando aqui na diara. Você é lesada, de um em um, minha bichinha, bem devagarzinho, viu? Vamos sentar pra descansar, né, meu amor? Tia, a gente só botou dois. E o que é que tem chega, minha filha? Tia. Eu quero passar uma semana aqui, ó. A gente pode? A diária é R$50, minha bichinha, dá pra comprar 2 quilos de arroz. Aqui, pelo menos assim, se você vai ganhar R$50, 25 meu, 25 o seu, né? Pode parar, pode parar. Que eu sou ajudante? É, você é jovem aprendiz, é 10 reais pra você. E é pra ser feliz. Eu tô trabalhando mais que você, tia. Lá, Reon, corre, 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 que ele tá vindo. Vai, pega. Pega de dois, Clodoaldo. Tá trazendo. Você não tá com preguiça, é? Ai, acha mesmo que eu vou vir aqui pra praia só pra trabalhar. Eu vou já pegar aquela bola e dar um perdido nela. Sou besta. Tia, tá bem atrás de namoro ali, quer ver? Vou pegar ele no frag. Clodoaldo! Ô, tia, pelo amor de Deus! Isso é o meu celular. Vem aqui, Clodoaldo. Isso é o meu celular na sua irmã, Clodoaldo. É porque eu tava falando mais. Eu escutei um triguinho aí, Clodoaldo. Tio, eu tava jogando. Jogando, Clodoaldo? Mas disse, sabe por quê? Tio, eu vou dizer por que eu jogo. Diga. Porque, tio, eu já ganhei 3 vezes. E quanto? Eu ganhei 1,50. Sim, Clodoaldo. E o que é isso aqui, ó? Vermelho, menos 8,50. E porque você também não pensa, né? Eu joguei 10 reais. Então, você perdeu 10 pra ganhar 1,50? Mas eu ganhei 3 vezes.
E só jogou. Eita, tá mesmo. Perdeu um e ganhou três. É vantajoso. Valeu, Clodoaldo. E agora? Bota mais 10. Pode botar mais. Peraí, quanto é a diária? 50, você vai apostar. Bota mais 20. Mais 20. Do é meu, tia. Vai. Eu vou terminando de coisa aqui. Vai jogando, minha bichinha. Vai. Ai, meu Deus, nós vamos é enricar desse jeito. Vai jogando aí, Clodoaldo, que eu vou terminar de pranto. De pranto. Rapaz, tá aqui o celular dela. Será que Jurema tá certa, hein? Peraí. Destravou, destravou, rapaz. Menina, não acredito não, meu Deus do céu. Chega, eu tô me tremendo. Ai, meu Deus do céu. Clodoaldo! Tia, o que foi? Meu celular. Clodoaldo, vem aqui agora. Tia, meu celular caiu, foi? Caiu e eu achei, e achei coisa até que eu não devia aqui, sabia? Tia, o joguinho é que você achou? Não, o joguinho você tá aí. Bicha cínica, tia, sem vergonha. Tia, de grito. Cabrita safada. Fala, viu? Tia. Gritar é o mínimo que eu vou fazer. Eu vou dizer a minha mãe que você tá brincando. Jurema me disse que você tava atrás de fojo, Clodoaldo. Não, tia, de eu tava de... jogando, Clodoaldo, que é isso aqui, Clodoaldo? Esse papozinho, Clodoaldo. Isso aqui é minha nesse aplicativo do foguinho, Clodoaldo. Isso é minha amiga. Amiga, Clodoaldo. Amiga, Clodoaldo. Por que você pediu foto da aranha, Clodoaldo? E você não entende, tia. Ela é bióloga. Não tá vendo que ela trabalha com todo tipo de bicho? Ah, Clodoaldo, desculpa. Clodoaldo, quando eu era nova eu também gostava de bicho. Lá no cinto eu não podia ver os pintos. Tia, agora que eu entendi. E assim surgiu o nome do bairro, Pinto. Não podia ver os pintos.